programa Talento em Foco. Então, Deus, tem 13 anos de estrada e lançamos o nosso primeiro CD ano passado, chamado Cearense de Certidão, porque nós convemos realmente o amor que a gente tem por essa terra, o amor que a gente tem também pelo rock and roll, mas o amor que a gente tem pelas nossas raízes nordestinas, beleza? E a gente costuma dizer o seguinte, que a nossa terra tem muita coisa boa, mas infelizmente, por questões culturais, às vezes os cearenses e nordestinos acabam sofrendo preconceito lá fora, no sul e tal. Mas a gente costuma dizer que o nosso povo é muito abençoado por ter uma terra tão bonita, por ter tantas belas praias, por ter um povo trabalhador, por ter um povo realmente que faz muita coisa boa pelo nosso estado e que mostra a sua arte, mostra a sua arte, mostra, exporta realmente o sorriso, exporta tantas coisas boas que muitas vezes cai no coração da galera lá do sul, mas que muitas vezes não é capaz de bloquear o preconceito. E a gente, por muito tempo, por muito tempo, por uma questão cultural, a gente acabou sendo apelidado lá fora de Cabra da Peste. Mas eu digo pra você, galera, com tanta coisa boa que a gente tem aqui no Ceará, eu não me imagino como peste, certo? Eu me imagino como um cabra abençoado por Deus, por ter ganhado realmente uma oportunidade de nascer num estado tão bonito. Então temos orgulho disso, não escondemos isso, nosso primeiro CD chama-se Cearense de Certidão, e não nos enxergamos quando cabras da peste, mas nos enxergamos como cabras abençoados, galera, por ter feito parte realmente dessa nação cearense, que é tão, realmente muitas vezes, às vezes incompreendida, mas com certeza tem muito a oferecer, tem muito a ofertar para o nosso Brasil inteiro. Então vamos continuar a nossa festa aí, cantando a música que substitui o estigma, né, de miseráveis, o estigma de um povo sofredor, o estigma de um povo dependente, por um povo abençoado. Nós somos os cabras da bênção, não cabras da peste. Beleza? Vamos continuar com quem é. Eu não vou te
Brasil para o mundo.